Descrição técnica do código de problema OBDII, cilindro 10 guarnição de combustível no limite mínimo. O que isso significa? Este é um código genérico de diagnóstico de problemas do trem de força, DTC, e geralmente se aplica a todos os veículos OBDII e a gasolina. Isso pode incluir, entre outros, veículos da Mazda, Land Rover, Jaguar, Subaru, Ford, BMW, Dodge, etc. Embora genéricos, as etapas exatas de reparo podem variar dependendo do ano, marca, modelo e configuração do trem de força. Um código P02BF armazenado significa que o módulo de controle do trem de força, PCM, detectou uma condição extremamente rica em um cilindro específico do motor. Nesse caso, é o cilindro número 10. O PCM utiliza o sistema de compensação de combustível para aumentar ou diminuir a entrega de combustível, conforme necessário. Os sinais de entrada dos sensores de oxigênio fornecem ao PCM os dados necessários para ajustar o ajuste de combustível. O PCM usa variações na modulação da largura de pulso do injetor de combustível para efetuar alterações na relação ar-combustível. A compensação de combustível de curto prazo é calculada constantemente pelo PCM. Ele flutua rapidamente e é um dos fatores principais no cálculo da compensação de combustível a longo prazo. Todo veículo possui parâmetros mínimos e máximos de porcentagem de compensação de combustível programados no PCM. Os parâmetros para ajuste de combustível de curto prazo são muito mais amplos do que as especificações de parâmetro para ajuste de combustível de longo prazo. Pequenas variações no ajuste do combustível, normalmente medidas em porcentagem positiva ou negativa, são normais e não farão com que o código P02BF seja armazenado. Os parâmetros máximos de compensação de combustível positivo ou negativo estão normalmente na faixa de 25%. Depois que esse limite máximo for excedido, um código desse tipo será armazenado. Quando o motor está funcionando com a eficiência ideal e há pouca necessidade de aumentar ou diminuir a quantidade de combustível fornecida a cada cilindro, o ajuste do combustível deve refletir entre 0 e 10%. Quando as condições de exaustão reduzida são detectadas pelo PCM, o combustível deve ser aumentado e o ajuste do combustível refletirão uma porcentagem positiva. Se o escape for muito rico, o motor precisará de menos combustível e a guarnição do combustível deve refletir uma porcentagem negativa. Veja também, tudo o que você deseja saber sobre guarnições de combustível. Os veículos OBDI precisarão estabelecer um padrão para a estratégia de ajuste de combustível a longo prazo e isso exigirá vários ciclos de ignição, gráficos de compensação de combustível, conforme mostrado pela ferramenta de verificação OBDI. Qual é a gravidade deste DTC? O P02BF deve ser classificado como grave porque uma condição de combustível rica pode levar a vários problemas de dirigibilidade e danos ao conversor catalítico. Quais são alguns dos sintomas do código? Os sintomas de um código de falha P02BF podem incluir desempenho reduzido do motor, redução no consumo de combustível, atraso na partida do motor, a presença de códigos de escape ricos armazenados. Os códigos de falha de ignição também podem ser armazenados. Quais são algumas das causas comuns do código? As causas deste código de compensação de combustível P02BF podem incluir injetor de combustível com defeito, regulador de pressão de combustível com defeito, sensor de oxigênio com defeito, sensor de oxigênio em fluxo de ar em massa, MAF, ou falha no sensor de pressão de ar do coletor, MEP. Quais são algumas etapas de solução de problemas em P02BF? Se houver códigos relacionados ao MAF ou ao MEP, faça o diagnóstico e repare-os antes de tentar diagnosticar esse código P02BF. Iniciava meu diagnóstico com uma inspeção geral da área do trilho de injeção de combustível. Meu foco seria o regulador de pressão de combustível e a fonte de vácuo do regulador de pressão de combustível. Se aplicável, eu verificaria o regulador quanto a sinais de vazamento, se houver gás dentro ou fora do regulador, suspeite que ele tenha falhado. Se nenhum problema mecânico óbvio for descoberto no compartimento do motor, existem várias ferramentas necessárias para continuar seu diagnóstico: um scanner de diagnóstico, um voltímetro digital, TVOM, um medidor de pressão de combustível com adaptadores, uma fonte confiável de informações do veículo. Conectaria o scanner à porta de diagnóstico do veículo. Eu recuperava todos os códigos armazenados e congelava os dados do quadro, depois escrevia tudo para
para uso posterior. Agora, eu limpava os códigos e testava o veículo para ver se algum foi redefinido. Acesse o fluxo de dados do e-scanner e observe a operação do sensor de oxigênio para verificar se realmente existe uma condição de exaustão. Eu gosto de restringir o fluxo de dados para incluir apenas dados pertinentes se sugera um tempo de resposta de dados mais rápido e uma leitura mais precisa. Se uma condição real de exaustão estiver presente, etapa 1: use o medidor de pressão do combustível para testar a pressão do combustível e compará-lo com as especificações do fabricante. Se a pressão do combustível estiver dentro das especificações, vá para a etapa 2. Se a pressão do combustível estiver acima das especificações máximas, use o DVOM para testar os circuitos do regulador da pressão do combustível, bem como o próprio regulador. Se for eletrônico, desconecte todos os controladores relacionados do circuito antes de usar o DVOM para testar resistência ou continuidade com o DVOM. Podem ocorrer danos no controlador se não estiver desconectado. Repare ou substitua os circuitos ou componentes do sistema que não atendem às especificações do fabricante. Se o regulador de pressão do combustível for acionado usando o vácuo do motor, ele deverá ser substituído se a pressão do combustível for excessiva. Etapa 2: acesse o conector do injetor para o injetor em questão e use o DVOM ou uma lâmpada NOID se disponível para testar a voltagem do injetor e um pulso de aterramento, o último do PCM. Se nenhum pulso de aterramento for descoberto no conector do injetor ou se o aterramento for constante com o motor ligado, prossiga para a etapa 3. Se houver tensão e pulso de aterramento, reconecte o injetor e use um estetoscópio ou outro dispositivo de escuta e ouça-o com o motor em funcionamento. Um som audível de clique deve ser repetido em intervalos regulares. Se o som não estiver presente ou for intermitente, suspeite que o injetor do cilindro em questão tenha falhado ou esteja entupido. Qualquer uma das condições provavelmente justificará a substituição do injetor. Etapa 3. A maioria dos sistemas modernos de injeção de combustível fornece um fornecimento constante de voltagem da bateria para cada injetor de combustível, com o PCM fornecendo um pulso de aterramento no instante apropriado, para completar o circuito e resultar em uma pulverização de combustível no cilindro. Use o DVOM para testar o pulso do injetor no conector PCM. Se não houver pulso de aterramento, ou um aterramento constante, no conector PCM, sem outros códigos presentes, suspeite de um PCM com defeito ou de um erro de programação do PCM. Nota: tenha cuidado ao testar, substituir componentes do sistema de combustível de alta pressão.